Fala galera, está no ar mais um programa do Território Tupiniquim e hoje nós vamos começar com a notícia triste. O Legends of Fight, que seria neste fim de semana, foi adiado. Em breve você pode acompanhar mais informações sobre o evento nas nossas redes sociais. E agora, falando de coisa boa para os amantes da arte suave, Copa Desafio Bravos de Jiu-Jitsu, que foi realizado no último domingo. O evento foi muito bacana. Nosso presidente Rock está de parabéns e agora vamos conferir os melhores momentos do evento. E o evento ainda contou com a participação do atleta de MMA Douglas Hackshaw e de um antigo conhecido do território tupiniquim, Léo Boica. Ele que fez a sua estreia no MMA em 2011 contra Lucas Mineiro. Vamos ver o desempenho dos dois atletas na Copa Desafio Bravos de Jiu-Jitsu.
isso aí, o Léo Boica finalizou o Jonathan Açaí, levou o cinturão para casa e o combate entre o Douglas Akshaw e o Fabrício Silva terminou empatado. Na regra do evento, só levava o cinturão para casa quem finalizasse o adversário. E agora, quem gostou da primeira edição do desafio Copa Bravos de Jiu-Jitsu tem mais um motivo para ficar feliz. A próxima edição do evento já tem data confirmada. Vamos conferir o recado do presidente Roque Bravo. Salve, salve, galera. Aqui mais uma vez, Rock. Gostaria de agradecer geral que participou aí da primeira edição da Copa Desafio Bravos 2019, né? A gente passou por um processo aí bem forte. A geral lá do nosso projeto, da Bravo Team, participou. O cinturão aqui é confeccionado por mim e pra minha família. A gente leva 3 meses, uma média, para fazer os cinturões. Feito com muito carinho, né? E a gente está com um formato um pouco, um tanto diferente, né? Apresentando um formato onde a galera tem que finalizar para levar o cinturão, entendeu? A gente vai fazer aí 4 etapas nesse ano, sendo que 3 são classificatórias para uma grande final, que a gente vai fazer um evento fechado, né? A ideia é fazer os caras daqui se tornar herói. A gente não precisa trazer cara de fora. Vocês são os heróis, entendeu? Então, as dificuldades que a gente teve aí foi de apoio, graças a Deus. No último momento teve um pessoal que veio ajudando, né? Apoiando para poder esse evento acontecer. O evento foi show. Parabéns para todo mundo aí que saiu na mão e deu o melhor. Os... É isso aí, galera. Então é o seguinte, a primeira edição foi agora, mês de março. A próxima edição vai ser no mês 6. A terceira edição, última classificatória, vai ser no mês 9. E a grande final vai ser em dezembro. Então, praticamente a cada 3 meses, a gente vai ter evento da Copa Desafio Bravos. Posso fazer um anúncio bacana aí? No mês 9, também, vai acontecer o Bravo King. Bravo King vai premiar na categoria cinturão também, dividido em 4 pesos, adulto e master, premia com cinturão e monetiza a galera. Então, pega papel e caneta, anota aí para você não ficar de fora das próximas edições da Copa Desafio Bravos de Jiu-Jitsu. Treina também, porque se você não treinar e dar duro no tatame, você não vai levar esse cinturão bonito do Rock para casa. Bota na tela aí esse cinturão. Olha que cinturão mais bonito. Até eu vou voltar a treinar para colocar esse cinturão na minha coleção. Agora, falando de evento, um dos mais tradicionais eventos de Belo Horizonte está de volta. O Champions Fight TF Team chega à sua 10ª edição dia 11 de maio. O evento já tem luta confirmada. No MMA profissional, Alex de Paula encara Vitinho do Esporte. Vamos ver se o Vitinho aparece dessa vez, né? Porque na luta contra o Vitor Petrino ele não foi nem para a pesagem. E ainda Israel Vicente contra Wagner Oliveira e no card amador Luiz Fernando contra Marcos Samuel. Se você não segue o Instagram do Território, pega seu celular, faça isso agora para você ficar por dentro de todas as novidades da 10ª edição do Champions Fight TF Team. E por último, mas não menos importante, dia 27 tem curso técnico de boxe com o treinador Ivan de Oliveira, realizado pelo Clube do Boxe. E agora o Pedroca, que é um dos organizadores do evento, vai dar um recadinho pra gente. E aí, galera, tudo bem? Aqui é o Pedro, sou treinador formado pelo Boxe Federal Guarda, responsável pelo Clube de Boxe. Vim para falar um pouco aí sobre o seminário que a gente está trazendo aqui para Minas Gerais. Em primeira mão, né, o Ivan de Oliveira. Ele é um craque, é um treinador que foi eleito o melhor treinador de boxe do Brasil ano passado. Tem o pai dele foi campeão olímpico, foi bronze olímpico há muitos anos atrás. Ele boxe na família dele, vem de berço. Ele tem muita coisa para passar para a gente aqui. O seminário vai ser aqui no Clube de Boxe. O WhatsApp vai estar aqui embaixo, se vocês quiserem entrar em contato. E vai acrescentar muito para o boxe mineiro, que anda precisando disso, precisando de renovação. Enfim, eu recomendo e garanto que vocês vão ter uma experiência incrível de aprendizado e de vivência de boxe mesmo, né? Que eu acho que é o mais importante aí, que tipo, para um seminário, é trazer uma pessoa que tem vivência, que tem história, que tem o que contar para a gente, e tem a acrescentar aí, tanto tecnicamente quanto na parte de história de vida, enfim. O Ivan, ele já treinou, na verdade o Ivan é treinador do DMMA, é treinador do Shogun Rua,
O filho dele, o Bolinha, é atual campeão brasileiro, ele é técnico, campeão mundial de boxe, enfim. Ele tem um currículo inquestionável e atualmente, ele, na minha opinião, é o melhor treinador do Brasil em atividade no boxe de base, no boxe olímpico. Trabalha num lugar muito precário, na garagem da casa dele, acompanha ele no Instagram, galera quiser acompanhar ele, conhecer o trabalho dele, vai ver que com pouco recurso ele faz coisas incríveis, então... Por isso também é um cara que eu admiro, fora a história da família, que o boxe vem de berço, o pai dele é campeão olímpico, enfim. É um cara que é incrível e que eu tô ansioso, né, de conhecer ele, até como fã do trabalho dele. É um cara que eu me espelho nele, que é muito humilde, que me dá consultoria no WhatsApp sempre que eu preciso. Quando eu tô com alguma dúvida de um atleta meu que vai lutar, enfim, o cara é nota mil. É isso aí, galera, por hoje é só. Vou aproveitar aqui a oportunidade e agradecer ao Pedroca e o Clube de Boxe por essa camisa belíssima, a Alcateia da Porrada. Valeu, Pedroca! E semana que vem tem cobertura do Território Tupiniquim em Teófilo Otoni, do Upper Fight, 7ª edição, com disputa de cinturão, junto com a Copa Tigre Dourado de Muay Thai. E no domingo tem o Campeonato Mineiro de Esportes de Contato em Mariana. Até a próxima, galera!